Os franceses recuperam uma normalidade tímida nesta segunda-feira após dois meses de quarentena. Lojas não essenciais reabriram e a população pode sair às ruas livremente, embora o governo peça para não baixar a guarda. Com 70 óbitos em 24 horas, o menor saldo desde o início da quarentena em 17 de março, a França conseguiu retardar a disseminação do novo coronavírus e diminuir a pressão sobre os hospitais. O sistema estava prestes a entrar em colapso. O vírus continua circulando no país, como mostram os números. As autoridades registraram três novos focos de infecção em regiões consideradas até então de baixo risco. Despertando o medo de um novo pico de contágio. Com a suspensão gradual das restrições, milhares de pessoas voltam ao trabalho nesta segunda-feira. O retorno é considerado essencial pelo governo para revitalizar a economia. O país se encontra em sua pior recessão desde a Segunda Guerra Mundial. A Covid-19 teve um impacto devastador na economia francesa, com a redução da atividade em cerca de um terço e quase meio milhão de desempregados no setor privado.